Tens que picar. Ah, tens de matar. Last player standing. Oh, tá ali, tá. Testa low. Olha, pode ser para ver. Só estás. One enemy remaining. Spike planted. My ult's ready. Eu não quero meter pressão, mas até tens ulti. Mas joga como quiseres. Eu acho que ele está na via dos showers. Vou-te pingar a bomba, estou-te a pingar a bomba. Faca! Faca! Oh my god! Não devias ouvir, mano! Oh, mano. Porquê que abrias ido de faca? Tinhas.